Situação compreendida. Seus companheiros de guarda estão a caminho. Sinal estranho detectado. Continue a luta sem mim. Preciso ir a algum lugar. Não tenha medo. Não sou sua inimiga. Na verdade, temos um inimigo em comum. Obedeçam-me. E todos eles perecerão. Sempre pensarão que estão em vantagem. Agora deve haver uma maneira mais fácil, não acha? Ah, finalmente alguma criatura sábia. Sábio o suficiente para saber quando implorar. Ah, estou impressionada. Eu não sei. Acho que tenho. Riz, eles dizem. Continue fazendo isso. Meu mestre permitiria que vocês vivessem como escravos. Mestre, a pesquisa é necessária. Sua criatura nojenta. Diga ao Mali 07 que vou ficar fora por um tempo.